tirar uma foto do açaí. Bora, Buscapé, tá esperando o quê, mulher? Já se passaram 10 anos, parceiro. É. Festival de Cannes aí. O bagulho é doido, cara. Tiramos, foi muita onda. Me lembro muito bem do Leandro, da Roberta, do Jonathan e eu, embarcando junto com o Fernando e a Kátia para exibir nosso filme pela primeira vez. Diretamente da favela do Rio de Janeiro para a França. Eu tava de primeira em tudo, mano. Primeira viagem de avião, primeiro festival de cinema e minha primeira atuação num filme. É hoje que tu perde esse teu capacete aí. Naquele dia, naquele festival, eu entrei na sala de exibição como um jovem ator estreante e saí como o grande busca-pé do filme Cidade de Deus. Como é que é seu nome? Busca-pé. Depois o ritmo ficou frenético. Ganhamos vários prêmios em festivais. O filme estreou nos cinemas do mundo todo. Steve Gutton. City of God. Tadinho, caralho, meu nome agora é Zé Pequeno, porra. Viramos sucesso de público e de crítica. Que passa, Dadinho? Ni Dadinho, ni leches. Agora me llamo Zé Pequeno, gilipollas. Oh, maintenant c'est Zé Pequeno, enfoiré. 2 anos depois, concorremos a 4 Oscars, mano. Fato inédito pra um filme brasileiro. Inesquecível. Eu nunca imaginei que eu e mais 200 atores, vindos de favela do Rio de Janeiro, fossem brilhar num filme e virar referência pro mundo todo. Como eu falei no filme, na Cidade de Deus, se correr o bicho pega e se ficar o bicho come. Decidimos ficar e deixar o bicho pegar. Ó, rapaz, você aí, meu irmão! Pega aqui, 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 ó! Pega, pega, rapaz! Steve Levy. E Mistério. 102,5. Depois de uma gozada, fuma um bom baseado. Eu adoro. Foi embora, mas Jesus estava olhando para lá. Anos 80 não era churrasco, porque as condições econômicas do país não era como hoje. Então, tipo, era uma cervejinha, uma cachaça, um anguzinho bem feitinho, pá, pé de galinha, pá, com garganta de pá, batatinha, cenoura. Porra, Luiz. Melhor pegar agora, né? Não, agora pega ele aqui, ó. Né, meu filho?
Eu nunca tinha pensado em trabalhar com arte. Isso era algo muito longe. Sempre gostei de cinema, sempre gostei de audiovisual, sacou? Mas, pô, trabalhar como ator, trabalhar com cinema, audiovisual, porra. Muito mais na minha época, que eu era moleque. Isso era improvável, cara. Você é preto, sacou? Nascido na comunidade, na favela, sacou? Isso era algo pra burguês, sacou? Pra quem mora na Zona Sul, sacou? Depois do filme, não só cidades como as comunidades do Rio de Janeiro, principalmente as comunidades da Zona Sul, se tornou um lugar cult, né? Pros estrangeiros, né? Poder visitar, passar uma temporada. O filme foi um boom, né? Ninguém esperava. Eu, particularmente, eu não esperava. Falo por mim. Primeira vez que eu parei pra assistir o filme foi no Festival de Cannes. Cara, foi muito, muito mágica, assim, né? Porque foi a primeira vez que eu assisti o filme pronto. Sacou? Nunca vi uma tela de cinema tão grande na minha vida. Mãe, a gente via lá a Ferrari, muita Ferrari. Não tava acostumado a ver aquilo, fiquei deslumbrado mesmo, né? E aí a hora que eu voltei, que tava chovendo, né? Deitei na cama, que assim, beliche. Minha mãe dormia embaixo, eu dormia em cima, minha irmã dormia no chão. Que eu deitei, aí vem uma gota assim, ó. Pup! Pup! Aí eu, puta que pariu. Ah, a realidade dura e crua, é, nua e crua, né, velho? Dura e crua, né? Ela, né? Andei de avião, andei de carro importado, flash pra caralho na minha cara. Mas o filho da puta não sabe pra onde eu moro, eu tô aqui. Ó a minha casa, ó o jeito que eu vivo. Aí, comecei a chorar, né, velho? Chorava que nem criança, mano. Que o choque cultural é muito grande, velho. Muito grande, muito grande. E aí, de repente, você sai de uma comunidade onde tudo tava uma loucura, tava uma guerra louca, e você tá no glamour. No melhor lugar, comendo nos melhores lugares, assim, com tudo a seus pés, as pessoas te idolatrando. E eu ali, a minha vida ali, na mesma condição, e você querendo, né, como é que você acompanha isso, como é que você cria uma estrutura para viver isso. Isso a gente não tinha, eu não tinha, pelo menos. Eu confesso que eu fiquei muito tempo assustado, assim, com essa história. Parece que, que tava tudo resolvido, né? Você fala, você fez um grande filme, sucesso, tá, a vida tá pronta, resolveu, vamos lá. Vamos ganhar dinheiro, vamos ajudar a família, vai tudo certo. E você vê que talvez fica mais difícil, porque você tinha uma referência muito forte. E aí a minha dificuldade era como que depois que eu ia sair do filme, como é que eu faço pra sair desse filme? Como é que eu faço pra ser eu? Como é que eu faço pra ser o Jonathan ator? Aí esse foi onde que eu dei o start de falar assim, não, eu preciso construir uma carreira. E não dá pra ficar na sombra do filme a vida inteira, assim. Claro, eu já vi essa novela, é da lata! Da lata! Da lata! Ali naquele momento eu descobri tão cruel que era essa nossa arte, que a gente, esse meio que eu quis estar, né? Porque você vai de um pico a outro muito rápido. Um dia você é uma big estrela, no outro dia você tá ali na sua comunidade, sentada ali no seu portão, tomando cerveja com seus amigos, sabe? E de repente começa uma guerra do seu lado e é isso. Meu pai ficou desempregado, eu fiquei perdida, acabando uma novela, eu falei, o que eu vou fazer da minha vida? Meu Deus do céu, claro que eu tenho maior garra, maior vontade de trabalhar. Minha mãe é costureira, meu pai é mecânico. E aí meu pai foi passado pra trás pelo sócio dele, ficou ferrado. E no último segundo, eis que aparece o meu contrato, assim, pra eu segurar a barra da família. Ih, dona Diva, mudou de lugar? Foi? Tava indo lá falar com a senhora. Sabe onde eu tô indo agora? Eu vou pra Turquia. Tudo na conta deles, ó. Estou investindo pesado, ó. Pipi, demorou, mas chegou. Prazer, recalque, seja bem-vindo. Você não conseguiu segurar o leleque do perfume. Ah, leva a Turquia, vai. Eu vou retificar, regando o perfume. Vai embora, não quer se ferrar. Caramba, você é bom. Vai embora, vai embora.
Fica aí, rapaziada. Beleza, beleza? Tranquilidade? Tudo bem. Beleza? E aí, meu parceiro? Quanto tempo, pai? Chega aí, chega aí. Tá trabalhando aqui, né? Tô trabalhando aqui, aqui do seu lado aí. Da hora. Se... Pô, é que eu fico nessa parada aqui sempre, né? Mas... E aí, tudo certo? Tudo certo. Como é que tá a vida aí, trabalhando aí? Né? Pô, tudo certo. Tô como jovem aprendiz aqui, tô trabalhando aqui, aprendendo um pouco da hotelaria. Tá morando onde? Tô morando aqui no Vidigal mesmo. Pô, então tá mole, né? Tá vem mole, perto. Vem de camelo ou vem a pé? Não, vem a pé, às vezes. Ah, pô, massa. Legal aí, ó. Visual, Rio de Janeiro, é massa. Rio de Janeiro, né? E tal. Pois é, rapaz. Pô, tô de passagem. Hoje tem um pré-estreia de um filme. Ó que viagem, ó. Os caras vieram fazer aí documentário Cidade de Deus. Já tá. Então. E, pô, esses anos todos passou, né? 10 anos. E eu continuei, fiquei nessa história. Tô aqui fazendo cinema pra caramba. Pô, que bom, parceiro. Aí. Sou seu fã, hein, cara. Suas músicas. É tudo. Massa. Curto muito. Massa. Bom trabalho aí, parceiro. Boa correria. Não esmorece não, né? Tem que... Claro. Tem que ficar aí, ó. O lado bom daqui, as comidas e também umas gorjetas também que eu faço aí por dia aí dá, é bem legal as gorjetas, dá pra ficar tranquilo a semana. Lembro também que o Leandro Firmino, eu tinha medo do Leandro Firmino. E eles criaram tipo um medo pra mim ter dele, pra mim conseguir chorar. E daí que foi minha... Bora, moleque, escolhe! Diz aí. Bora, meu. No pé ou na mão? Na mãozinha, né? Valeu, pequeno, valeu! Eu mesmo não gostava de ver eu... no telão assim, mas depois eu fui me acostumando aí, comecei a gostar e vi que era... Eu tenho uma coisa pra falar, né? Já fiz o filme Cidade de Deus. Tomei um tiro no pé no filme, ah, tá, você, pô, cena muito forte, todo mundo fala, pelo menos tem uma coisa pra relembrar do meu... da minha infância. Bora, filha, não tem o dia inteiro não, rapaz. Depois do Cidade de Deus, teve uma semana que ele estava em 3 emissoras, em novelas diferentes. Então, quer dizer, ele foi bem visado, né? Então ele teve bastante trabalho. Só que eu não sei qual foi o que levou ele a desistir da carreira, mas ele teve, que ele foi bastante chamado, foi. Não sei se dá até cadeia agora, não sei, mano. Porque foi um problema muito sério. Mas, sei lá, meu pai... Aí eu meio que me desanimei de seguir a vida de ator, porque eu trabalhava e ele usava meu dinheiro, usava minhas coisas. Não era eu que usufruía dos meus bens, era ele. Aí eu me revoltei e não quis mais seguir essa vida. Não quis, não. Desisti um pouco por causa disso. Ele achava que o valor que ele ganhou de Cidade de Deus era um valor grande, né? Pô, um filme que teve tanta repercussão, Cidade de Deus. Não tenho ideia, porque quem era todo esse lado era meu pai. Eu não tinha ideia de nada. Se você for olhar de repente deve ter, né? Numa planilha de custos do filme, tem lá quanto fulano ganhou. Deve ter. Aí é só ir lá olhar para ver quanto ele recebeu. Acho que deve ter sido uns 3, 4 mil no máximo. E na época que o filme saiu, o computador era luxo ainda, né? Era caro. Ele comprou um computador de última geração. Computador caro. Então consumiu boa parte do dinheiro dele, boa parte. Eu cresci, falei verdade para ele e ele ficava
nervoso comigo só porque eu admitia isso na frente dele. Daí minha mãe falou, ah, esquece isso. Isso passou já. Eu, tá bom, levei na esportiva. Continuar com uma carreira de ator e dar tudo de bom e melhor pra minha filha. Esse é o meu maior sonho. Só tô precisando de oportunidade. Tá pra revelar? É. Quanto é que é? Então leva esse dinheiro aqui, ó. Cara, eu lembro quando eu fui cidadão, eu comprei um computador que queimou. 4 anos depois. Foi muito dinheiro, não. Vai todo mundo ficar com famoso, com dinheiro no bolso, porque... Mas a realidade é meio diferente. O Diego tá falando essa parada aí? Tá, 4 mil, pô. Eu ganhei 5 mil reais. Paguei aluguel. Dei um tapa na feira. Comprei os produtos de primeira necessidade. É, acho que foi isso. Tá numa boa aí, né? Cheio de dinheiro, qual é? Não pega não, Benê. Qual foi, cara? Falei, ei, mãe, agora eu vou te dar uma casa, vou comprar uma casa pra senhora e tal. A mãe, calma, filho, 2.500, não dá pra comprar uma casa e tal. Por aí, 2.000 ou 3.000 reais, assim. Comprei um skate. Comprei um skate, dei dinheiro pra minha mãe e fiquei felizão. Leva esse dinheiro aqui pro pai. Ó. Mas não fala que foi eu que mandei, não, tá bom? Valeu? Toca aí. Eu peguei 1.500 reais. Meu pai vai querer me matar quando ele ver isso. E eu comprei tudo de brincos, pulseiras, bilhões de bijuterias. E foi isso, eu fui muito feliz, assim, com esses 3.500 reais. Você tem a oportunidade de pegar 10 mil agora, ou então ganhar a porcentagem da bilheteria no filme Cidade de Deus. Alexandre, vai lá que é pra você ver o cachê e tal. Eu falei assim, pra ver o cachê, então tá. Meu, assim, normal, cheguei aqui. A mulher fala, pô, tem gato tanto, o quê? O que ele pediu? Os 10 mil reais. É 10 mil reais. Maluco, que decisão, né, velho? Pô, se eu pudesse voltar 10 anos atrás, eu ia falar, eu quero é a bilheteria do filme, meu parceiro, que agora eu ia estar, ó, Tranquilo. Aí, tô escolhendo um desses relógios aqui pra poder sair mais tarde. Pô, de repente, se eu tivesse feito Cidade de Deus lá fora, eu tinha ganho 1 milhão. Aqui eu ganhei, tipo, na base, na época, quase 10 mil reais. Que pra mim, pô, era dinheiro pra caramba, cara. Eu fiquei no serviço militar 1 ano, ganhando 100 e poucos reais como recruta, sacou? Eu sei que esse dinheiro durou muito tempo, cara. Comprei o computador, ainda tive dinheiro, sacou? Fui gastando aos poucos. Pô, e lidar com o dinheiro é uma parada complicada. Hoje em dia eu tenho mais controle, mas... Eu tenho meu filho, sacou? Sou pai, é outra parada. Mas, pô, lidar com o dinheiro é louco, cara. Vocês, principalmente que é o dia da consciência negra, então com vocês, meu céu Jorge! Agora sim, nós estamos começando a brincar. Vou contar uma pequena história. Eu fui parar em Hollywood fazendo A Vida Marinha com o Chico de Sul, porque o Wes Anderson sabia que o Fernando Meirelles foi o último diretor brasileiro que havia feito um filme com um casting negro muito grande. E ele precisava de um negro brasileiro que cantasse, que pudesse escrever com as versões das músicas, ele deu características específicas, porque no roteiro dele, a personagem chamava Pelé dos Santos, tinha que ser um negrão, tinha que ser brasileiro. E se fosse parecido com Pelé, era melhor ainda. Fiz um videozinho assim, tipo, botei um tripé lá, uma câmera, botei uns almofadas, pra pegar uma cerveja do lado, falei um inglês macarrônico assim, bem ruim.
Falei pro cara, aí, man, eu toco assim e tal, fiz teatro, se quiser, tamo aí e tal, pá, beleza, liga nós. Aí eu mandei um vídeo pra ele, pirou. Porque isso foi uma referência, né? Eu não percebo o que faço, se dou dois beijinhos, ou miro na boca, se olho nos olhos mostrando carinho. Como quem diz eu quero ser seu, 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 quero ser o seu amor. Angélica. Eu era louco por ela. E aí, busca pé? Só vem tirando foto, né? Olha como essa ideia é nossa. Linda de qualquer maneira. Falando sério. Pôr do sol, praia deserta, beijo na boca. Eu achei que o negócio ia rolar ali mesmo. Aquela hora do beijo e tal virou um frame do filme que ajudou muito pra mim. Porque foi um frame que foi pro pôster dos Estados Unidos. E acabou sendo muito legal porque as pessoas ficaram curiosas com o meu trabalho. Então, mesmo sendo uma personagem relativamente pequena, foi através da Cidade de Deus que eu consegui minha agente lá nos Estados Unidos. E aí eu fiz o teste do Eu Sou a Lenda com o Will Smith, que foi muito bacana, porque só de fazer o teste já tinha sido incrível. Eu fiz um teste e foi muito legal esse teste e eu voltei pro Brasil. E aí, de repente, eles ligaram e falaram, não, a gente quer que você faça o teste com o Will. Aí eu peguei o avião e fui. Foi super legal. Obviamente, ele falou Cidade de Deus. A gente ficou uns 15 minutos falando Cidade de Deus. E aí começou a se desenrolar. Foi o primeiro filme que me abriu muitas portas. Rio de Janeiro, the beach, the nightlife, the romance. But 15 miles from paradise is a place called the City of God. Carlinhos. Tranquilão, cara. E aí, como é que estão as coisas? Cara, eu tô filmando aqui o documentário. Eu te falei sobre os 10 anos de Cidade de Deus. É, do filme, é. Quando lá atrás, e surge tudo isso, né, como uma possibilidade de sucesso, de visibilidade, você imaginou que ou se desejou que a maioria conseguisse um plano. Mas a vida é desse jeito mesmo, ela se coloca assim. Cada um tem seu caminho, cada um tem o seu momento e a maneira de perceber as coisas, de receber as coisas, né? E de atuar com as coisas na medida que essas coisas chegam na vida individual de cada um. Olha o neguinho, só anel de ouro, Bené. Só anel de ouro, com anel de ouro. Enquanto a gente tá aqui filmando, falando do Rubinho, quantos caras não tá morrendo agora na África, no Oriente Médio, Israel, no Rio? E a gente tá aqui contando uma história de 10 anos atrás, tá ligado? Só pra provar alguma coisa pra alguém, tá ligado? Pra ir pro festival, pra ir pro cinema, pra passar na TV, pra passar na net. Pra outras galera ver, pô, ele tá bem, tá ruim. Só pra provar alguma coisa pra alguém, só pra satisfazer o ego, tá ligado? O meu, o dele, o teu, ou de quem vai assistir, pô. A gente quer provar, quer mostrar pra outra pessoa como que tá a vida de alguém, sacou? A gente não tá preocupado de mudar a vida de outra galera, sacou? De um grupo de pessoas enorme. A gente é egoísta, eu sou egoísta, tá ligado? Eu vim porque eu vou ganhar uma grana, tá? Por isso que eu vim, tô no egoísmo também, cara. Pra gerar egoísta, cara.
Vim comprar um baseado ou fumar um? Vim comprar um. Chega aí, mano. Chega aí, cara. Não sei. Quem é? Pra levar o moleque. Quem é? Porra, Dadinho, como que chega assim na minha boca, meu amigo? Quem falou com a boca é tua, rapaz? É. O rapaz que participou do filme de Fernando Meirelles recebeu hoje a visita do advogado na carceragem da Polícia Civil no centro do Rio. Rubens Sabino da Silva foi preso na sexta-feira, depois de roubar a bolsa de uma mulher dentro de um ônibus. Rubinho tem 19 anos e não tem ficha na polícia. O advogado vai pedir esta semana a liberdade provisória. 2003, uma sexta-feira 13, fui preso 10 horas da manhã, depois de tentar pegar 12 mil reais de uma coroa Niemeyer. Aí a polícia foi e prendeu a gente, quer dizer, me prendeu sozinho, pegou a grana e quando a mulher chegou o cara falou, pô, não tem dinheiro nenhum. Eles ficaram com 12 mil reais. E a mulher se fudeu. Eu também me fudi também. E aqui nessa delega eu passei o pior dia aqui. Eu nunca tinha sido preso e tal. E quando eu cheguei tinha uma pá de repórter, igual uns carniceiros, na porta da delegacia, eu todo machucado e tal. E, enfim, eu tenho uma lembrança sinistra desse lugar. Qual é, você é pequeno? Qual o caralho, Neguinho? A família dela já me caguetou, essa bronca não vai pegar pra você. Qual é essa, pequena? Fazer ela tá contexto de dele mesmo. Você, né, gente? Olha, ele é a mulher dele. Vem cá, filha da puta. Sai fora da favela. Tu faltou com respeito com a gente. Tá escutando, filha da puta? Para de vacilar, filha da puta. Eu saí da cadeia um dia antes do meu aniversário. Primeira coisa que eu fiz, reuni minha família e assisti o filme. Porque não tinha assistido. Esse filho da puta mesmo se mata. Vocês se fuderem, rapaz. Vambora, Gustavo! Cara, meu irmão, o cara do cidade de pô, você tá preso por causa de quê? Pô, meu irmão, tô preso porque eu tô aí na luta, meu irmão. Preciso de dinheiro, o filme não me deu esse dinheiro todo. Tudo isso aí não valeu de nada. Porque não adianta eu fazer um filme que é conhecido mundialmente. Tá duro, velho. E aí, molecada? Chega mais, sobe aí. Eu comecei a roubar. Comecei a andar com uma mulher que era tudo criado comigo, tudo meus amigos, um foi indo, o outro foi também. A gente só andava junto. Quando foi ver, a gente já tava fazendo as merdas junto. A gente fazia coisa boa junto. Então quando um começou a fazer merda, todo mundo fez merda junto. Aí, pô, quase morri ali no assalto. Os polícias deram um monte de tiro na gente, fomos presos. E o carro todo furado, todo furado. A conquista do futuro agora é Marte. O imprevisto é de repente e arde. Aqui é pura sensibilidade, mas sem maldade. Os menores não têm idade para encarar suas dificuldades. Então respire fundo. Para viver nesse vidiga é o mundo. Tem que ter conhecimento, estudo. Porque se a vida é um livro, mano, eu quero ler tudo. Tudo que é seu, o que é meu, o que é seu não é meu e o que é meu não é seu. Como é que tá o movimento? Vira aquela esquerda ali, ó. Envolvendo tráfico aí na comunidade. Tinha outros amigos, a gente pensava que era o poder, né? Que eles tinham poder, mas não tinham poder. Quem que assalta um banco de supermercado? Pô, parando, irmão. O bagulho agora é tóxico. É isso mesmo, o patrão é tóxico. Quero saber só quem foi que passou o Rogério. Foi o boi. Quem que passar de filho da puta? Tem que passar o cabo do Rufo também. E o Botucatu. E o Acerola. Vai nós dois e mais três moleques aí, falou? Aí, fechado. Quase morri na mão dos próprios amigos, se dizia ser amigo, tá entendendo? Um deles, no caso, era até meu primo mesmo de sangue, sobrinho do meu pai. O cara entra nessa vida, o cara tem que ser ruim, o cara tem que ser ruim. E eu não sei ser ruim. Depois que o meu filho nasceu, que eu parei pra pensar legal e eu vi que era melhor o meu filho me ver
ele crescer e me ver como pai do que ele ouvir falar que teve um pai. E por isso eu tô aqui vivo hoje. Só por isso. O tráfico tem até plano de carreira. Os garotos menores começam a trabalhar como aviãozinho. Depois, eles passam para olheiro. De olheiro, o cara passa para vapor vendendo a droga na favela. Soldado é um cargo mais responsa. Ele fica na contenção. Se o cara for esperto e bom de conta, pode virar gerente da boca. O gerente é o braço direito do patrão. Eu costumo falar que eu nunca fui um soldado do tráfico. Porque minha posição era outra. Assim, eu era um cara que eu cuidava do dinheiro, eu contava o dinheiro, eu guardava dinheiro, eu, tipo, montava esquemas pra entrar coisas e... Essa era a minha posição ali, sacou? Tipo, e aí eu recebia por isso, assim. Apesar de ser uma posição hierarquicamente, vamos dizer assim, seja em cima, eu nunca me considerei um soldado efetivo. Quando veio a história do Cidade de Deus, eu já tava bem tranquilo, porque já tava passando por uma transformação, né? E nessa época eu tava muito fudido de grana, brother, assim. Tava muito, tipo, perrengue, assim, né, cara? Que eu tinha largado tudo já, assim, de verdade. Aí veio um cara que na época era traficante, que tinha crescido comigo, falou pra mim, cara, Tô sentindo que essa parada é a tua chance, meu irmão. Tu não pode deixar de ir nessa parada, não. Toma uma grana pra você ficar indo. E aí me deu essa grana, assim, eu comecei a ir pro Gabinal, né? Tipo, e aí já comecei a viajar muito na parada. E naquele momento ali eu falei, meu irmão, é isso que eu quero pra minha vida. Que eu me apaixonei pelo aquele mundo ali. Porque eu entrei no filme pra ser um personagem. Tanto que eu tenho o nome, você vai lá nos créditos, tem. Eduardo BR, Jorge Piranha. E eu filmei como esse personagem, filmei mais de 20 dias, decorei texto, só que aí, na hora da edição e tal, cortaram, eu virei um figurante. E aí, no dia da pré-estreia do filme, eu levei o maior bondão da favela. Levei geral do campinho e foi. Quando chegou lá, ninguém nem me viu no filme. E a galera foi me zoando de Botafogo até o Complexo do Alemão, dentro do metrô, eu troquei de vagão, os caras foram atrás me zoando. Foi foda isso, assim. Quando eu conheci tudo aquilo que rolava por trás, eu falei, meu irmão, eu não quero ser ator, eu quero ser diretor. Porque eu tô vendo que o pensamento do diretor é o que a gente vê. A gente vê o ponto de vista do diretor. O diretor coloca o ponto de vista com a ajuda de outras pessoas. Não, obrigada, eu tô acompanhada. Even if it's me, if it means just me, what's getting bad? Era estudante, estava terminando meu segundo grau e já tinha prestado serviço militar. De vez em quando eu fazia alguns becos, trabalhava, sei lá, trabalhei de boy durante algum tempo, alguns meses. Depois tentei trabalhar em uma lanchonete, mas não deu muito certo. A gente dá oportunidade para essas pessoas da Cidade de Deus e eles não dão valor nenhum. É justa causa. Vai, pega essas coisas e vai embora, vai. Fui pra rua sem fundo de garantia e sem indenização. Um belo dia eu estava na minha casa, um vizinho meu, o Diogo, chegou e falou, pô, Leandro, tem um pessoal aí que trabalha com cinema, selecionando jovens para poder fazer um filme sobre a Cidade de Deus. Aí eu cheguei e falei, pô, Diogo, nada a ver, isso não tem nada a ver comigo, cara. Eu nunca atuei na minha vida. Pô, vamos lá, Leandro, de repente tu vai gostar. E eu lembro que o meu primeiro teste foi um depoimento frente às câmeras, assim. Eu falei um pouco da minha vida pessoal, falei um pouco dos planos que eu tinha para o futuro. Assim, eu sei que aquele momento ali era importante, era algo importante pra minha vida, assim, tipo... Não que eu iria fazer o filme ou não, mas era algo que ia, de alguma maneira, ia mudar minha vida. De menino não se chama mais Dadinho. De menino chama Jé Pequeno. Jé Pequeno pra crescer, Jé Pequeno. Baixo encher, vai com eu que eu vá com Baixo encher, Jé Pequeno. Quando ele falou que seria o Jé Pequeno, eu falei, caramba, cara, pô. Esse personagem é o personagem mais forte do filme, cara. Será que eu vou conseguir fazer isso aí? Vem, seu caralho, quer
morrer, rapaz! Sai daqui, sua piranha! Tira a roupa, negão. Quero ver você de bundinha. Isso. Vambora, negão. Tira a roupa. Embora eu tenha prestado serviço militar um ano, tenha manuseado arma de fogo durante um ano e depois, logo em seguida, ter feito filme, aonde que, pô, o personagem é forte, o cara que troca tiro. Pô, eu sou mó cagão, cara. Pô, lembro que antigamente tinha um tiroteio na minha rua, cara. Eu se escondia debaixo da cama. Eu mesmo não acredito, entendeu? Caramba, eu sou ator. Então, eu queria ser oficial da aeronáutica, queria ser oficial da PM hoje em dia. Pô, decorrer desses 10 anos, cara, pô, aconteceu muitas paradas maneiras, essa porra. Muitas coisas negativas também. Teve um período que eu fiquei muito tempo sem fazer nada. Eu achava que não ia fazer mais nada e eu queria desistir, mas aí, pô, tipo, rola isso, infelizmente rola isso, sacou? Porque ainda fico muito marcado pelo personagem de Cidade de Deus, porque o Zé Pequeno é um personagem muito forte. Particularmente, eu acho que eu sou capaz de fazer qualquer personagem, cara. Diz aí você. O que vai acontecer? Você pode me dizer se a gente vai ser duro em algum lugar do futuro. Diz aí você. O que vai acontecer? Se a gente vai ser duro em algum lugar do futuro. Diz aí você. A família, minha sogra. Fez aquele churrasco, minha filha. Churrascão lá no terraço. Porque eu subi de categoria, né? Por quê? É, na favela era laje, né? Agora é terraço. Se Deus quiser a cobertura, vem falar pra brevemente. É. E depois teve filha aí, o casamento? Ah, tá tranquilo, graças a Deus. Minha filhinha, né? Coisa linda, Maria Flor. Tranquilo. Só de vez em quando que ela quer ficar acordada até 3 da manhã, né? E tu deixa? Ah, tu vou fazer o quê? Dorme, vou gritar pra ela. Criança que nem tem 1 mês de idade. Que foi, moleque? Teu amigo já levou tudo? Tá querendo o quê, moleque? É necessário nessa campanha que a gente venha estar em oração? É. É necessário nessa campanha que nós venhamos ter fé? É. E uma fé inabalável. Porque se a sua fé não for inabalável, durante a tua caminhada você vai perder as forças. Eu não tive pai, então eu não sei o que é ser pai. Eu não tenho uma figura paterna, assim, carnal, mundana, assim, pra eu me apegar. Eu boto isso nas minhas orações, que eu peço muito a Deus pra me dar discernimento pra poder ter atitudes boas com a minha filha. Minha mãe trabalhava em 2 empregos. Eu me lembro que, na época, o salário mínimo era 120, 150 reais. Fala aí, pra sustentar 6 bocas, a dela e mais 5. Morando num barraco que enchia toda vez. Chovia, o caramba. Imagina o desespero dessa mulher. Aí ele falou assim, mãe, se não acontecer nada disso, nem o teatro, nem a filmagem, eu vou estudar muito, eu quero ser marinheiro. Here are the nominees for the International Emmy Award for Best Performance by an Actor. Best Performance by an Actor. From Brazil, Douglas Silva in City of Men. Olha só quem eu tô vendo aqui, Douglas Silva, da Cidade dos Homens, direto pro Tapete Vermelho de Nova York. O que passou pela sua cabeça quando você olhou esse monte de fotógrafos?
Ah, me senti um 50 Cent da vida, um Will Smith, Denzel Washington. Cara, eu acho que o Emmy, tipo, de um, sei lá. Eu acho que ele foi o primeiro ator brasileiro indicado ao Emmy. Pode ser. Que é o Oscar da televisão. Mudou nada na minha vida, não tem peso nenhuma, sabe? Eu não mudo nem nada na minha finalização de contrato, de aumentar meu salário. Ainda bem que eu falei que era normal, não fiquei, nossa, eu sou Eminomini, como me chamam, né? Sou Eminomini, coisa e tal. Pô, então pra mim não mudou nada, não mudou, sabe? Valeu, cara, aí. Bora logo. Que isso? Qual foi, cara? Pô, bola o plano todinho, dou de presente pra você. Pô, esse cara não faz nada. Calma aí, que ele faz com o bom? Só porque tu que deu ideia, amigo. Então, porra, quantas vezes eu vou ter que falar que tu é mulher? Quantas vezes? Ah, a gente novinho, tipo, uma responsabilidade de estar... Tá gravando, coisa e tal. Aí tem um lance de família. A gente tem que estar ajudando a família. E, tipo, aquilo de ter que estar ajudando a família virar obrigação. Bati aquela revolta, sabe? Ah, chega, calma aí, gente. Eu sou moleque ainda, sabe? Eu tenho que viver. Tem que viver minha juventude, minha adolescência. Eu digo, moleque, é do meu conceito, irmão. Moleque. É isso mesmo, moro? Também sou bicho solto. Assim como o mundo é roda gigante pra quem tá lá em cima cai, uma roda gigante pra quem tá lá embaixo subir. Só que esse momento de parar pra mim que é o difícil, por causa da minha estrutura, entendeu? É diferente. Eu tô galgando pra poder ter, pra me acender aí na sociedade. E eu creio que daqui pra frente as coisas não vão piorar mais do que pioraram. Agora eu já consegui me estruturar legal, consegui estruturar minha família, eu sei que daqui pra frente vai ser tudo bem. Porque eu acho que o pior já passou, sabe? Sabe o documentário? Brasil inteiro. Thelma. Tudo bom? Pra Brasil inteiro. Aí vamos sim. Sete fins de semana, essa porra, primeiro que vai dar. Um dia com meu apartamento, vindo sobre as carolites, toda amada. Um problema ficando de viajar. Levo virar de preguete, eu pego as sete fins de semana. Eu morei no orfanato, morei na rua muito tempo, vivi em casa de abrigo. Então, eu não tenho esse afeto paterno da coisa da família, de construir a família. Eu sempre fui eu e eu. Por que tu faz isso, Renato? Tu acha que eu sou otário, rapaz? A partir de hoje, vocês vão trabalhar comigo. Eu gosto muito do pão com ovo, mas naquele momento eu tava sentindo o gostinho do caviar. Essa feliz especial como você, eu tenho um namorado. Uma régua certa aí. Parecia um mundo de, vamos dizer, uma fantasia. Então eu não podia, eu me deixei levar um pouco pela fantasia. Então você fala, caraca, eu fui à toa, vou chegar e vou pedir um trabalho de carteira assinada, o cara vai falar assim, pô, não tem como te empregar porque você é à toa. Você, pô, não tem nada a ver isso aqui contigo. Pô, vai correr atrás da telinha, mas eles pensam que são muito fáceis. Ah, pô, você já tá lá dentro, por que você não continua? Não é bem assim. O famoso trio Ternura fez história na Cidade de Deus. Cabeleira, Alicate e Marreco. Eu não sei, porque de repente eu mesmo, pelo fato que eu não estava preparado para aquele mundo ali, me acomodei um pouco, achando que tudo é vir em cima, sabe? Mas não é isso. Porque eu acho que eu não tive aquela, tipo assim, quer dizer, aquela estrutura de você fazer o teatro, tá batalhando no teatro, sabe? Fazer umas peças. Não, pra mim foi uma porrada muito forte. Pá! Toma. Segura a parada. Vira isso pra lá, moleque, tá maluco? Ô, filho da puta, vai ficar botando essa porra dessa arma pra mim, moleque?
E agora, quando eu tô aqui numa boa, aí passa um filme na cabeça, né? A gente sempre passa um flashback, né? Aí para e fica raciocinando, caraca, de boa. Mas eu sei que um dia eu vou conseguir de novo. É muito bom não ser eu. Porque quando você é você, você não consegue fazer, sabe? Eu não tô conseguindo no momento certo ter a palavra certa pra isso, mas deu mais ou menos pra entender um pouco o que eu quero. Porque é assim, eu gosto de atuar, eu gostei. Foi legal. E o dia que eu tiver a oportunidade de novo, eu vou tentar fazer o melhor. Porque é gostoso não ser você mesmo. Dona Elezinha, vamos dizer o seguinte, que a gente é o que a gente é. A gente é brasileiro, com muito orgulho, com muito amor. O assédio se enrola no próprio show do trio, e também o fato de ter feito novela, de ter feito cinema, acoplou tudo, né? Então a galera quer saber quem é, quer estar perto, quer pegar, mas é tranquilo, nunca passaram dos limites assim, não. Às vezes é preciso sair com pessoas te coltando, então com uma outra opção, mas é bem tranquilo, tudo certo. Não seria médico, né, mano? Se não quisesse ser assediado, seria médico. Mas se tu quer entrar pra vida do crime, primeiro tu tem que ser aviãozinho. Tu quer ser aviãozinho, bucha? Cara, eu sou nascido e criado em comunidade, né? De cinema, eu acho que tenho 8 longas. Televisão, 5 novelas. E teatro, 15 peças. E quando eu fui ver, a minha vida tinha mudado. A televisão muda a vida das pessoas, mano. Se liga na preta, descendo a ladeira. Se liga na preta, sexta-feira, elite da figueira, elite da figueira. Se liga na preta, descendo a ladeira. Se liga na preta, sexta-feira, elite da figueira, elite da figueira. É o seguinte, ela bota uma saia rendada, retoca o visual. Sua pele é dourada da praia lá do Vidigal. Ai, molecada. Vocês têm que sair pra fazer uns assaltos aí, ó. Pra poder levantar minha boca. Quem Morou? Disse que a boca é tua, velho? É tá mesmo? Maluco, quem mulher? Disse, meu irmão? Esse é pelo nosso amigo, filha da puta! Ataque soviético nele! Luz, câmera, ação! Ataque soviético! Pá, pá, pá! Matou o Zé Pequeno, mano. É. Zé Pequeno foi pra casa do caralho, velho. Thiaguinho, o mentor dessa porra. Imagina. Matou o Zé Pequeno e tomou a boca. Dono do morro agora. A boca é nossa! Conheci muita gente, né, cara? Pô, o cara pagou R$4.500 pra um filme de, pô, vários milhões, né, mano? Achei pouco. Que legal. É. Assim, o DVD vende na Arábia Saudita, em Israel, na Polônia, na Iugoslávia. Vende CD em tudo quanto é lugar. Ele mesmo falou lá no jornal. Ele falou no jornal que é impressionante como ele vai em qualquer lugar do mundo e entra em algum lugar e tá vendendo um CD, um DVD do Cidade de Deus. Eu fui criado por um tempo pela Tia Calma, cara, sacou? E ela tinha a boca lá, que era onde a gente morava todo mundo.
Era a galera da Lapa, assim, foi uma galera que segurou minha onda. Tinha calma, falava, ó, tu não chegou aqui fumando maconha. Aqui dentro de casa tu não vai fumar, tanto tu imagina. Tu mora com uma quadrilha dentro da tua boca pra tu não pode fumar maconha lá. Pô, que merda, né, brother? Fazendo lá o papel de bandidão, passando na Globo ao vivo, mas na vida real eu assistindo com uma quadrilha de traficante 5-7, assim, que era a rapaziada que tinha me adotado durante um tempo. Foi muito doido, cara, aquele dia, cara. E eles eram minha família, né, cara? Assim, querendo ou não, eles eram minha família. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Eu sou do Rio de Janeiro, carnaval aqui é o ano inteiro. Carnaval aqui é o ano inteiro. Tem gringo tocando pandeiro, chinês até de cuiqueira, macumba rola no fundo do terreiro. Eu sou do Rio de Janeiro. Carnaval aqui é o ano inteiro. Tem gringo tocando pandeiro, chinês até de cuiqueira, macumba rola no fundo do terreiro. Eu penso em mostrar essa música pro seu Jorge. É isso que eu vejo futuro. Eu vejo futuro nisso. Eu sentando com o negão, ele com o violão na mão e cantando essa parada. Aí depois dali eu respondo essa pergunta, o que, que vai ser depois. Mas eu vejo meu futuro nesse som, cara. Sacou? Eu amo essa música, cara. E eu vejo que se o negão cantar, as coisas vão começar a ficar melhor, sacou, cara? Vai começar a pintar trabalho de novo. Mas o que eu vejo pro meu futuro é isso. O negão sentado do meu lado com aquele violão na mão cantando essa música. Essa é a parada, cara. Te juro. Sobe, Jorge! Sobe os preto brasileiro! Sobe Racionais! Nós! MC! Muito obrigado! Essa é pra vocês! Vamos! Para ouvir! Para ouvir! Negro! Essa é pra vocês, essa é pra vocês, essa é pra vocês, essa é pra vocês. Entre o drama, entre o sucesso e a lama, dinheiro, problemas, invejas, luxo, fama, negro. Cabelo crespo, a pele escura, ferida, chaga, a procura da cura. Negro drama, tenta ver e não ver nada, a não ser uma estrela assim, longe, meio ofuscada. Sente o drama, o preço, a cobrança, no amor, no ódio, a insana vingança, negro. Nego drama, eu sei quem trama e quem tá comigo. E o trauma que eu carrego pra não ser mais um preto fudido. Drama da cadeia e favela. Túmulo, sangue, sirene, choros e velas. Você talvez ser negro de comunidade e não ter um diploma, pô, isso te coloca no último da fila. Depois do filme, eu tive uma direção muito grande pro que eu ia fazer e o que eu não ia fazer. Pra exatamente não cair nesse estereótipo do preto que só faz bandido, que só faz aquilo dali. Eu acho que tem que ter mais negro contando a história do negro. Todo mundo fica falando da questão do negro, que ah, isso já tá chato. Aí às vezes eu fico pensando, eu falo, caramba, tá chato pra quem não passa. Passageiro do Brasil, São Paulo, agonia que sobrevive minhas ordens e covardias. Periferias, fielas, cortiço. Vocês devem estar pensando que vocês têm a ver com isso. Desde o início, por ouro e prata. Olha quem morre, irmão, veja você quem mata. Recebe o mérito, a fada que pratica o mal. Ver o pobre, preso, morto, já é cultural. Verdade seja dita, a gente liga a televisão brasileira, independente da Rede Globo ou qualquer outra emissora, você não vê negros em grandes quantidades, né? E aí isso é muito difícil, porque somos bilhões. Somos a maioria. E não estamos, em maioria, no mercado. Tintim, um brinde pra mim. Eu sou exemplo de vitórias, trajetos e glórias. O dinheiro tira o homem da miséria, mas não pode arrancar de dentro dele a favela, porque são poucos que entram em campo pra vencer. A alma guarda o que a mente tenta esquecer. Nego drama de estilo pra ser se for, porque tem que ser. Se temer, é milho. Entre o gatilho e a tempestade, sempre a provar que sou um homem, não um covarde. Que Deus me guarde, eu sei. Ele não é neutro. Ele vigia os ricos, mas ama os que vêm do gueto. Porque pra você fazer um trabalho no Brasil, tem que ser escrito assim, advogado negro ou advogada negra. Não é advogado. Advogados são todos os outros. Eu sou advogada negra. Ou a médica negra. Você vai ser o médico negro. Tem esse
limite, né? O negro no Brasil? Que evolução? Nada. Não lembro nada. A mulher, sim. Tá forte, crescendo, é muito bom. O gay, buscando seus direitos, né? Que são importantes. Os direitos civis. Mas o negro. Então. Não tem. Não tem melhora nenhum negro. Não espera, veja o ponteiro. Essa estrada é venenosa e cheia de morteiro. Pesadelo é um elogio pra quem vive na guerra, paz nunca existiu. No clima quente, a minha gente soa frio. Vi um pretinho, seu caderno era um fuzil. Ouviu? Negodrama. Vários negodrama essa noite aí. Negodrama. Vai no negodrama, mais um negodrama. Somos. Negodrama. Somos. O negócio é meter a caxanga de bacana, cabeleira. Assim que a gente acerta a boa e sai dessa vida, moro? Saber o que aconteceu, ninguém sabe. Cada um conta uma história. E ele havia dito pra uma pessoa que vem ser parente nosso que ele ia sumir e ninguém ia saber, né? Aonde ele tava. Eu achei ele um pouco estranho. Aí tentei conversar com ele, mas ele disse que tava cansado, que queria dormir, Quando foi de manhã, que eu acordo cedo, 6 horas da manhã, é o meu horário de acordar. Ele já não estava mais no quarto dele. E aguardei ele retornar, só que ele não retornou num dia, nem no outro. Aí começamos a procurar. E ele, não vou esconder para vocês, que ele teve envolvido, né? Ele se envolveu, isso aí nós ficamos sabendo, que os lugares que a gente procurava eram justamente os lugares de envolvimento dele, e eu com essa preocupação de não querer prejudicar ele, não sei se foi erro meu, não sei o que foi, eu não procurei a polícia para dar notificar desaparecimento, porque eu não sabia na verdade o que estava acontecendo. Então, de repente, eu podia estar botando a polícia atrás dele, né? E não era isso que eu queria. Mas uma coisa eu tenho certeza, morto ele não dá. Isso aí eu tenho certeza. Morto, ele não tá. Por que a senhora tem essa certeza? Primeiro o coração de mãe fala mais alto, né? Certeza eu tenho. Marreco, tive a visão, mano. Tu fumou o quê, cara? Tu já trabalhou, não já, Marreco? Já. Como é que é trabalhar? O que os caras falam? Porra, só trabalhei com meu pai. E sabe como é pai, né? Pai só fala merda. Quer saber, Marreco? Vou sair dessa vida, senão vou amanhecer com a boca cheia de formiga. Essa vida de bicho solto é pra maluco, não pra mim. Porra, cara, não vai não, cara. O samango tá embaixo, cara. Se foda aí, irmão. Vou voltar pra igreja. E o que eu temia realmente foi o que aconteceu. Eu sempre pedia pra ele que ele não saísse da ficção pra realidade, né? E eu sei que ele saiu da ficção pra realidade. Mas não vou dizer que foi culpa do filme, que ninguém faz ninguém, né? As pessoas é o que é, porque quer ser. Escolhe, né, aquela opção de vida. Só que tem muitos que se dão bem, outros não, né? Infelizmente. Ele é meu Deus, é meu refúgio, a minha fortaleza, nele confiarei. Não temerás espanto noturno, nem cedo que vou enxergar. Não temerás peste, que ande na escuridão, nem montanha de ações. Para da entrada, fora, porra! Para, cara! Para, porra! Pois aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do presente, descansará. O destino entregou o alicate nas mãos de Deus. Thank you.
quando você tá mais alto, você consegue enxergar o mundo, né? Você consegue... No meu caso, assim, era... Meu foco era mais os aviões ali. Eu ficava vidrado, assim, vendo os aviões pousando e tal. Avenida Brasil, vinha os carros passando e tal. Você vê um mundo acontecendo ali. E aí você percebe que isso aqui não é o mundo, que tem mais coisa além disso, né, cara? Tipo, a gente que é de comunidade, a gente tem muita mania de achar que a comunidade é o mundo, né? Mas quando você vai lá pra cima, você consegue enxergar um monte de coisa e você fala, não, tem mais mundo aqui, assim, sabe? Acho que isso aí começou a mudar a minha cabeça, assim, já. Se querer ir mais longe, assim. Se querer ir mais longe. Depois do filme Cidade de Deus, as coisas ficaram feias pro meu lado. Sem emprego, sem trabalho, e tendo que ganhar algum dinheiro. Querendo gravar meu CDzinho, gravar minha musiquinha, qual o jeito que eu arrumei pra ganhar dinheiro? Vendendo amendoim. Aí toda vez que eu entro no busão, alguém pergunta assim, porra, qual é, Rubinho? Porra, tu fez o filme Cidade de Deus, ganhou dinheiro pra caralho, tá vendendo amendoim no ônibus, porra. Eu falo, porra, irmão. Fazer o quê? A batalha, meu irmão. Não tem outra opção, vender amendoim. Aí que eu tenho a minha dignidade. Até que um dia eu, sei lá, tenho uma oportunidade de novo pra fazer uma parada na televisão, fazer uma música, sabe? Se as portas se abrirem de novo, eu paro de vender amendoim. Mas enquanto não aparece nenhum trabalho de música, de cinema, de teatro, eu vou vendendo meu amendoim na pista. É o jeito que eu consegui pra sobreviver nesse momento, vendendo amendoim. Vamos aí que a fila tá andando. Nesses últimos 10 anos, todo dia me pergunto, será que uma obra de arte pode mudar a vida de alguém? Diz aí.
vez a luz há de chegar aos corações. Do mal, oh, do mal será cremada a semente. O amor será eterno novamente. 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 Novamente.